Ele pegou o poder judiciário e criou um poder judiciário paralelo, que nós damos o nome de tribunal de exceção, para julgar as pessoas de interesse do governo. Então, sempre num golpe, eles criam um crime chamado segurança nacional, que ninguém compreende o que que vem a ser um crime de segurança nacional, porque ele cai numa subjetividade. E isso dá ao poder executivo que está no poder plenos direitos para abusar da forma que ele quiser do povo. Professor, isso aí é errado falar que seria um totalitarismo? Sim, justamente, eu ia chegar lá. Isso que eu acabei de falar é como é que fala, a característica primordial do governo totalitário. Porque o que é o governo totalitário? É o déspota. Ele é o único, ele assume um poder e fala assim, é igual o Luís XIV, rei da França, quando ele virou e falou assim, o Estado sou eu. Eu sou o Estado. Eu decido o que eu quero. E ele criou a Bastilha, que era uma puta de uma prisão, para jogar os desafetos dele lá. E simplesmente jogava. Não existia processo legal, não existia princípio contraditório. A pessoa era presa sem saber por que estava sendo presa, a família não tinha, sabe, nenhuma possibilidade de ver o preso, e a pessoa muitas vezes morria lá e a família nunca mais via. Então, veja bem, os direitos e garantias fundamentais dentro da Constituição
o primeiro a proteger são os próprios poderes. Porque não adianta nada você ter o direito subjetivo de postular em juízo um direito seu que foi violado. Não adianta nada você ter o direito objetivo, que é o arcabouço de leis que tem te amparando, se na hora que você vai entrar na justiça, não existe a justiça para te tutelar, para te acolher. Você vai procurar quem? Isso aí no Brasil, quando nós pegamos a história do Brasil, quando tínhamos lá no começo da própria república, as oligarquias, a justiça era para a elite. Os pobres não tinham acesso à justiça. Os pobres nem chegavam perto de um juiz. Olha, se vocês quiserem, a gente pode fazer uma coisa muito legal trabalhando o direito constitucional. E dá para fazer um trabalho bem legal para nós. A gente pode fazer uma sessão de cinema aqui numa das aulas, porque a aula nossa dura 150 minutos, o filme deve ter em média 120, então dá para passar o filme tranquilo. E eu trazer para passar um filme para vocês, não sei se eu já comentei, que é o caso dos irmãos Naves. A maior vergonha que já teve do judiciário brasileiro aconteceu em Araguari, aqui em Minas. Dois irmãos que foram, sabe, condenados, cumpriram pena injustamente, mas mostrando as atrocidades de um chefe de polícia na época que assumia o papel de autoridade, porque no lugar que morava nem juiz tinha. Nem juiz tinha. Olha, só para vocês terem uma ideia como é que funciona, este ano está completando 150 anos do Judiciário Itajubense. O Judiciário Itajubense foi criado em 1872. Nós estamos em 1922, exatamente 150 anos. Está 2022. Eu falei 1922. Muito bem, porque amanhã teria isso. É, na boca. É um paracetamol fazendo efeito ali. Acho que também o remédio errado, também o alucinógeno, mas eu vou louco. Então, por que eu quero falar para vocês? Só para vocês terem uma ideia, o judiciário, ele não tinha nem sede própria. Ele funcionava num cômodo de empréstimo da Câmara Municipal. Então, a Câmara Municipal, que é a Câmara de Vereadores, é lá no caso, no lugar, e pegava um puxozinho, uma dispensa, e cedia para o judiciário funcionar ali. Então, o funcionário, o judiciário, e isso aí, Itajubá, que teve criada a sua comarca, foi criada em 1872 e instalada em 1892. Mas veja bem, até hoje, esses algarais, Delfim Moreira, Marmelópolis, estão adquiridos. Aqui, aí está jogado, eles não têm comarca. Agora, você imagina naquela época, Maria da Fé, as obras do Gato, tudo, ninguém tinha. Aqui, Itajubá que tinha para suprir tudo isso aqui. Era um juiz só. É diferente de hoje, que tem juízes especializados para cada vara. Antigamente, era um juiz só para tudo. Né? E, então, assim, o acesso ao judiciário, ele era muito falho, o pobre não tinha direito. E havia muito abuso. Então, esta questão da constituição dos direitos fundamentais, o primeiro beneficiário, o primeiro a ser protegido, é o próprio Estado por meio dos seus poderes. Por meio dos seus poderes. Os seus poderes têm que ter legitimidade para poder agir. Tá? Então, nós podemos dizer que os destinatários primeiros dos direitos fundamentais é justamente os três poderes. E os destinatários secundários somos nós. Por que secundários? Porque somos menos importantes? Não, porque é o judiciário, é o legislativo. Olha para você ver que interessante. O legislativo que vai criar leis protetivas para nós, o judiciário que vai garantir que essas leis sejam cumpridas. Se nós não tivermos esses poderes em mãos para podermos buscar, nós não temos. Sabe? Não adianta ter direito se você não tem onde recorrer. Ao aplicar os dispositivos constitucionais a situações concretas, o Executivo Legislativo e Judiciário efetivam os direitos e garantias fundamentais. É nesse estágio que o povo passa a ser receptor do texto supremo.
Basta a gente ver o quê? A Constituição que nos protege, ela foi elaborada, discutida e sancionada por uma Assembleia Constituinte do Legislativo. Ele criou a Constituição para proteger a própria população. Por isso é ilusório e utópico dizer que as liberdades públicas são voltadas, no primeiro momento, aos cidadãos. Estes são os destinatários indiretos, secundários e imediatos dos direitos e garantias fundamentais, os quais dependem de aplicação para se efetivar. Tá? Onde que eu vou buscar essas questões? Eu tenho um direito violado, a quem que eu recorro? Onde que eu vou? Né? Eu tenho que ter uma proteção para mim. Quem que pode me ouvir? Quem que pode lutar por mim? E aí nós chegamos nos instrumentos de defesa dos direitos e garantias fundamentais, que vocês já viram um pouco com o Serjão, e eu vou dar minha contribuição para vocês falando um pouquinho mais de cada um. Tá? Então, veja bem. Vamos pegar primeiro ação popular. Tá? Ação popular está no nosso inciso 73 do artigo 5º da Constituição. Qualquer cidadão é parte legítima para propor ação popular que vise anular ato lesivo ao patrimônio público ou de entidade que o Estado participe. A moralidade administrativa ao meio ambiente e ao patrimônio histórico e cultural, ficando o autor, salvo comprovada má-fé, isento de custas judiciais e de ônus de sucumbência. Pessoal, a ação popular é uma forma de nosso povo garantir também que o nosso dinheiro está sendo bem aplicado e que o Estado onde vivemos está sendo protegido. Veja bem, a ação popular é um instrumento conferido ao cidadão, dando-lhe a oportunidade de função fiscalizadora e de invocar a atividade jurisdicional para que assim possa modificar atos ou contratos administrativos que, sendo ilegais, causem lesão ao patrimônio público ou de entidade de que o Estado participe. Então, vamos pensar o seguinte. Ah, o prefeito de Itajubá está querendo fazer um contrato com determinada empresa onde ele defere a essa empresa vários benefícios e, em contrapartida, não é oferecido benefício nenhum à cidade. Qual que é a vantagem de se fazer um contrato desse? Até hoje não tem uma discussão séria sobre a Valônia? O contrato da Valônia? Pessoal, isso aí é muito doido. Eu era criança. E uma vida toda andei de ônibus. Não era ônibus, não era bike, não era pé. Né? E a gente andava no Valônia. Eu me lembro da década de 70, que saiu um buchicho, que é pássaro marrom, queria colocar mais uma linha de ônibus dentro de Itajubá para concorrer com a Valônia. E naquela época já não conseguiu. Olha, só para a gente poder entender. E a gente sabe que a concorrência cai preço e melhora a qualidade das coisas. Não é verdade? Ela faz, porque um vai ter que brigar com o outro oferecendo melhor qualidade e você tem opção de escolha. Mas, o pessoal fala do contrato com a Copasa, que é um contrato também que foi feito. Assim, eu estou trazendo para vocês coisas que não é nem segredo nenhum, já teve ações do legislativo sobre isso tudo. Mas vamos falar da ação popular. Eu vou dar um exemplo para vocês de ação popular. Um advogado em Brasília, isso que eu estou falando aconteceu, tá, gente? Ele tomou conhecimento que um parlamentar, um deputado federal, ia gastar do erário público, dinheiro público, R$1 milhão para reformar o seu gabinete. R$1 milhão. Primeiro, que cada virada de legislação, de eleitorado, eles já fazem uma mudança nos gabinetes. O próprio parlamentar ali, ele tem livre acesso para mexer no gabinete para ele. Ele entrou com a ação popular. Ele entrou com a ação popular para impedir esse gasto desnecessário. É um gasto nosso. Veja, ação popular.
Quem pode entrar com ação popular? Qualquer cidadão. Qualquer cidadão. Agora, geralmente, o pessoal faz o quê? Junta-se uma associação, junta-se um grupo para entrar com ação popular, para uma questão de dar mais peso para aquela ação popular. Então, por exemplo, sai um comentário que estão querendo demolir a casa do Venceslau Braz para construir um prédio. Caramba! A casa do Venceslau Braz é o patrimônio histórico da cidade. Talvez seja o patrimônio histórico mais importante que Itajubá tem, porque morou ali um ex-presidente da República. É uma casa que ela tanto é um patrimônio no sentido de quem morou ali, como no sentido arquitetônico da casa. Ação popular. Algumas ações populares vingam, outras não. Por exemplo, quando foi para vender o Círio Presidente, onde é a Casa Pernambucana, tá? Houve uma ação popular para impedir que o Círio Presidente fosse vendido. Até sugeriram que a prefeitura o comprasse para aproveitar ali e fazer um teatro. Porque ele é tão legal que ele pega duas ruas, né? Ele pega a frente da Praça Venceslau Braz e pega a rua Américo de Ribeiro lá atrás, que é a Rua do Bradesco. Entrar com a ação popular, aquela coisa toda, mas ele teve a questão da família, que a família queria vender um imóvel, e parece que a Casa Pernambucana tinha oferecido um determinado valor para a família, valor este que não tinha como a prefeitura cobrir, porque também seria, sabe? Como é que fala mesmo? Um gasto desnecessário ao horário público e chegar à conclusão que não, que naquele caso o cinema não era um patrimônio histórico. E venderam. Venderam. Né? Venderam, virou Pernambucanas, aquela coisa toda. Na verdade, todos os cinemas de Itajubá, você pega o Cine Auditório Meibel, virou academia. Você pega o Cine Apolo, virou aquele prédio que tem ali no centro, até o salão tinha embaixo. Você pega o Cine Presidente, é a Casa Pernambucana. Você pega o Magazine Luiza, é do Cine Alvorada. E você pega em frente o nosso shoppingzinho ali da Maria Carneiro, bem de frente tem uma igreja lá, que é o Cine para Todos. Inclusive, o Cine para Todos, não sei se ainda está lá, mas aproveitaram os próprios bancos do cinema para fazer a igreja. Então, quando você olha o palco, você consegue ver até onde era a tela do cinema lá. Ação popular, mas que não vingou. Né? Então, não é toda ação popular que vinga. Mas a ação popular é visando o quê? Proteger patrimônio, proteger gastos necessários, proteger contratos que são prejudiciais à sociedade, à cidade. De repente, até mesmo a vinda de uma empresa para cá, que quando você vai ver em termos de empregabilidade é muito pequeno, mas é uma empresa extremamente poluente. E você fala, peraí, Itajubá é uma cidade tão limpinha, né? É uma cidade que as empresas que estão aqui são empresas que mantêm uma certa qualidade. Aí você traz uma empresa que é poluidora, que daqui a pouquinho está saindo de uma cidade porque acabou com a cidade. Você fala, não, isso aqui não é legal para nós. Ação popular. Ação popular, o próprio nome diz, é um ato manifestado pelo povo. A ação popular pode ser empregada por uma pessoa, por uma associação, por uma representatividade, tá certo? Então, veja, regulamentada pela Lei Federal de 65, a ação popular possui finalidade preventiva, podendo ser ajuizada antes da consumação dos atos lesivos, e repressiva, corrigindo atos ilegais e que causem danos já consumados. Ah, de repente. E vem umas discussões interessantes. Em Pouso Alegre, tem uma praça chamada Praça da Árvore Grande. Deixa eu ouvir falar. E por que que chama Praça da Árvore Grande? Porque tem uma árvore enorme lá, enorme. Só que eles estavam, não sei que fim que levou, se eles cortaram a árvore ou não. Aí tem gente que levantou, não, mas não pode cortar a árvore, meu amigo. A raiz da árvore está entrando por debaixo das casas. E está dando rachadura de 4 metros na casa.
Aí como é que faz? Vai preservar a árvore e vai acabar com quem mora ali em volta? Não tem jeito. Você tem que trabalhar no meio ambiente com a qualidade das pessoas também. Então é uma coisa que tem que ter o bom senso, né? Dentro dessas ações populares. Voltando a falar de novo, é igual o coreto da praça, que o pessoal entrou com a ação popular para que ele não fosse demolido. Qual que foi a justificativa que a prefeitura deu? Que aquele coreto, não tinha nada no coreto que viabilizasse patrimônio cultural. Primeiro, porque ele tinha sido construído de forma muito recente, ainda na década de 80. Década de 80 não dá para nós um fator histórico. E segundo, que ele não atendia a finalidade pelo qual ele foi construído, que era um coreto muito pequeno, que não dava espaço, que estava na hora de derrubá-lo para construir algo ali mais à altura da cidade. E essa ação popular, então, não vingou. Não vingou por esta questão. Né? Porque trouxeram esses fundamentos para ela. Mas, durante um determinado tempo, ficou parado a demolição do coreto para que fosse apreciada a ação popular que tinha impetrado. Então, gente, vamos guardar. Ação popular, qualquer cidadão pode entrar para evitar danos ao erário público, danos ao patrimônio, tá certo? Contratos lesivos, de repente, um desmatamento de uma reserva que tem e que muitas vezes aquele desmatamento ele não é necessário, você pode desmatar no outro lado, abrir uma estrada do outro lado, tá certo? Então, ele é preventivo antes que aconteça e repressivo depois que está causando danos. Tá? O Ministério Público é parte autônoma na ação popular, funcionando como fiscal da lei. Porém, se o autor desistir da ação, poderá, caso entenda que estão presentes os requisitos, promover o seu prosseguimento. Às vezes a pessoa entra com uma ação popular contra determinado político, contra determinada instituição pública. O que que acontece ali? O promotor, ele é o curador, ele vai acompanhar. Se a pessoa desiste da ação e o promotor, verificando que aquela ação procede, ele assume ela para si e ele continua com ela na justiça. Funciona, é igual a pensão de alimentos, que é personalíssima. Se a mãe entra e desiste da pensão, o promotor continua com a pensão, visando, né, o caráter alimentício do menor. Aqui também é a mesma coisa. A competência para julgar o ato impugnado será em regra do juiz do primeiro grau. Entra a situação popular, há o chamamento do Ministério Público para a ação, porque o Ministério Público tem interesse nisso, e é o juiz, na qual agora cair a ação popular, que vai dar o julgamento. Caso o pedido da ação popular seja julgado procedente ou improcedente, por ser infundado, produzirá efeito de coisa julgada erga omnes. Isso aqui vamos entender. O que é erga omnes, gente? Erga omnes. Guardem bem essa palavra, porque essa palavra vai acompanhar vocês e provas em concursos. Posso falar ou tem gente pesquisando aí? Você está pesquisando ou não? Então, vou falar. Erga omnes significa para todos. O que que é isso? Se entra com uma ação popular e ela é julgada improcedente, esta improcedência da ação vai servir para todos. Não pode uma outra pessoa entrar com ação idêntica na justiça buscando a mesma coisa. Uma vez julgada, ela vai ter esse efeito, tá, gente? Porém, veja bem, se for improcedente por ser infundada, o que é infundada? A pessoa entra com ação popular, mas os elementos que ela traz não têm substância. Eles não formam, tá? Ele não é o elemento... Não dá ali a substância necessária para que aquela ação proceda.
Às vezes a pessoa fala que determinado lugar é uma reserva florestal e depois vai verificar, não é reserva florestal. Não está protegida pelo meio ambiente. Então, é mudada. O que a pessoa está trazendo. A pessoa, às vezes, levanta, lá, igual esse caso, né? Do parlamentar, que ia gastar R$1 milhão no seu gabinete e que, quando vão ver, não é bem assim. Esse R$1 milhão está sendo destinado para, de repente, mexer em 10 gabinetes do Congresso e é 100 mil para cada gabinete. Então, não é bem do jeito que ele contou. Aí, neste caso, não está trazendo aquele prejuízo que ele achava que estava. Então, veja bem, os elementos são infundados, dando sim procedência pelos elementos infundados, serve para todos. Por quê? Porque qualquer um que entrar, os fundamentos já estão prejudicados. Porém, se a improcedência for em razão de falta de provas, haverá somente coisa julgada formal, possibilitando a propositura de nova ação com idêntico fundamento por qualquer cidadão. Porque, veja bem, infundado é aquele que não procede mesmo. Tanto é que a gente mesmo, no dia a dia, comenta isso, né? Quando uma pessoa traz os argumentos para nós, totalmente sem lógica, veja como a gente pode pegar o nosso dia a dia para utilizar no direito, né? O pessoal começa a trazer os argumentos para você, você fala para o pessoal assim, mas meu amigo, esse argumento seu não procede. Veja que interessante, ele não procede, por quê? Ele não procede porque ele não está, sabe? Ele não está fortalecendo nada que você está falando. Tudo que você está falando aí é infundado. Veja bem, então a procedência e improcedência. Quando fala que é infundado, é porque não procede aquela ação popular. Agora, quando é por falta de provas, acontece uma decisão formal, por quê? Porque talvez a outra pessoa possa trazer a prova que não foi trazida no primeiro momento, e aí a questão da prova é outra. A questão do infundado significa o quê? Que as razões que levaram à ação popular não procedem, são as razões. Agora, quando as razões procedem, mas as provas não são suficientes, já não é erga omnes. Pode outro cidadão entrar novamente com a ação popular, trazendo agora outras provas que, porventura, vão fortalecer a procedência daquela ação popular. Porque isso acontece muito. Às vezes, uma pessoa fica sabendo de algo e, naquele medo de que a coisa ocorra, ela mesma antecipa, entra com uma ação popular sem ter colhido o arcabouço de provas necessário para sustentar a sua ação. Então, muitas vezes, o juiz percebe ali a fumaça do bom direito, ele percebe que existe ali fundamentos, mas que as provas são muito frágeis para ele dar procedência. Isso não quer dizer que depois não possa levantar novas provas e trazer. Tudo bem, gente? Veja, habeas corpus, esse talvez seja o instrumento constitucional mais importante que nós temos, porque ele é o mais usado e ele é o primeiro no Estado totalitário a ser tirado de nós. Tá? Ele é o primeiro a ser tirado de nós no Estado totalitário. Ele está lá no seu inciso... como é que é? 68, tá? Conceder-se-á habeas corpus sempre que alguém sofrer ou se achar ameaçado de sofrer violência ou coação em sua liberdade de locomoção por ilegalidade ou abuso de poder. Gente, veja, todos esses instrumentos colocados para nós é muito interessante, né? As garantias fundamentais têm como primeiro proteger o próprio Estado nos seus três poderes. Mas, por outro lado, os remédios constitucionais é para nos proteger da arbitrariedade do Estado. Então, exemplo, eu peguei... Na segunda instância, não. Peguei ela e levei para um sítio, tranquei lá e deixei minha casa. Prendi. Cerceei ela da sua liberdade de viver. O que vai acontecer quando eu descobrir? O que vai acontecer comigo? Cárcere privado. Cárcere privado. Eu vou preso e vou responder penalmente por isso. Porque a relação aqui é entre particulares.
E o Código Penal já está aqui para dirimir essas questões. Mas só que eu sou delegado. E eu levei ela para a cadeia e deixei ela presa. Você não pode alegar cárcere privado se eu tenho autoridade legitimada para tal. Espera aí, mas eu não posso trazê-lo para o Código Penal. Como é que eu faço se ele está abusando da sua autoridade para cercear a minha liberdade de viver? Então, veja, eu não vou entrar com habeas corpus contra uma pessoa que está cometendo cárcere privado. Você vai entrar com uma representação criminal contra ele e vai pedir já mandado de prisão para ele e a soltura da pessoa que está ali. Agora, quando é contra a autoridade legitimada pelo Estado, como que a gente faz? Justamente esses remédios constitucionais são protetivos para isso. Então, veja, lá na Magna Carta do João Sem Terra, de 1215, o que, que acontece? Acontece essa história para vocês, né? Inglaterra, rei Ricardo Coração de Leão, era o reizão que adorava brigar. Ele adorava ficar em guerra. O cara gostava de uma guerra. Pegava a turma dele e ia. Estava lá em Jerusalém brigando lá, querendo tomar Jerusalém. Se ferrou, que acabou morrendo lá e ninguém até hoje conseguiu tomar Jerusalém. É o pessoal louco, que é igual o pessoal que está querendo pegar o pessoal lá no Afeganistão. Aquele povo mora na região mais terrível do mundo, inóspita, túneis, e o pessoal quer brigar com eles. É a maior loucura. E é igual querer brigar com os russos em pleno inverno. Morre todo mundo e não consegue nada. Então, Ricardo, Coração de Leão estava para lá, a Inglaterra estava entregue, não tinha um governo, tinha os barões. O que eram os barões? Eram senhores feudais ali, que tinham seus próprios exércitos tudo, e que pagavam impostos para a coroa inglesa. Eles tinham o rei ali. Mas eles tinham o rei, mas eles também eram mini-reis dentro do teu reino. Eles tinham seu próprio exército, eles tinham seu próprio castelo, né? Aquilo que até se comenta do Game of Thrones, a Guerra dos Tronos. A Guerra dos Tronos são vários reis com seu próprio reino lutando para ser reizão. Só que o reizão ali já é o laço consanguíneo Ricardo Coração de Leão. E aí o irmão dele, que é o João Sem Terra, que é um cara moralmente inepto, de um caráter extremamente deficitário, que não valia nada e que o próprio pai já tinha deserdado ele, da herança, tanto João Sem Terra. E os barões já estavam ali, sendo penalizados por falta de uma administração na Inglaterra. Ricardo Coração de Leão morre, João Sem Terra assume e começa a fazer atrocidades dele. Ele quer oferecer festas, ele quer viver ali no bem bom, e ele começa a imputar altos impostos para os barões e para o povo. E não tem legislação, ele não respeita nada. Ele manda prender, não paga o imposto cliente, mata. Aí você fala, mas peraí, fulano está sendo preso injustamente, ele não tem critério para cobrar impostos. Deu na cabeça dele que cobra um percentual de impostos e os soldados vão lá e tomam da pessoa, pega o que a pessoa tem. E aquilo causou uma insatisfação muito grande na Inglaterra, principalmente com os barões. Quando João Sem Terra fica sabendo que a França estava para invadir a Inglaterra, ele ficou perdido, porque ele não tinha um exército suficiente para combater a entrada dos franceses. E ele precisava da união dos barões para com ele. Ele reuniu todos e falou para eles: eu quero que vocês me ajudem. Vamos fazer um exército só para evitar que a França entre. Eles falam o que para ele? Para que nós vamos te ajudar se você é um déspota? Você nunca nos chamou para conversar, você só aplica impostos e aquela questão toda. E aí ele se curva, porque eles sabem que vão perder o reino. E os barões então fazem com ele o que a gente chama de Constituição pactuada. Quando você estuda os tipos de Constituição, nós temos a Constituição otorgada, que é aquela colocada por um poder totalitário. Nós temos a Constituição promulgada, que é aquela oriunda de assembleia e votação. Nós temos a Constituição cesarista. O que é cesarista? O poder totalitário coloca, outorga, mas depois ele faz um referendo com o povo para dar uma legitimidade
para a Constituição dele, no sentido assim, está vendo? Ela veio do voto popular. Mas independentemente do que o povo votar, vai estar ali. Tá? É referendo. É diferente do que aconteceu no Chile agora. No Chile não foi referendo, no Chile foi plebiscito. Aí a vontade popular impera. Colocaram para a vontade popular decidir. O referendo é só aprovar ou não algo que já existe. E nós temos a Constituição Pactuada, que é essa de 1215, onde os barões, então, fazem um pacto com o rei, ajudamos você a expulsar os franceses, mas queremos agora uma participação maior do Estado. E aí nasce essa Carta Magna, que é considerada a primeira Constituição, que é o germe do constitucionalismo moderno, que foi a partir dela depois, que foi inspirando, né, a própria Carta de Virgínia, nos Estados Unidos com independência, a própria Constituição do Estado Liberal, da Alemanha, aquela coisa toda. Então, veja bem, colocou o que ali? Primeira coisa, ninguém pode ser preso sem dizer o crime e sem dar à pessoa o direito de defesa. É claro que neste primeiro momento não estendia a todos, tá, gente? Povo é sempre povo. Povo palma da carteira desde quando o mundo é mundo. Mas pelo menos aqueles da elite não poderiam mais ser presos de forma arbitrária. Ali nasce o habeas corpus. Fazendo o quê? Limitando o poder de Estado na sua arbitrariedade, na sua legitimidade de prender. Porque se nós pararmos para pensar, o Estado tem legitimidade penal, né? O Estado é o único que tem o poder coercitivo de cercear a nossa liberdade por meio da restrição de liberdade, que é a prisão, de forma legítima. Ele prende e ninguém fica brigando com ele porque fulano está preso. E trouxe também o quê? A participação dos barões na hora de atribuir os impostos. Nós vamos discutir juntamente essas questões. Então, veja, né? Lá da Carta Magna, imposta pelos barões ao rei da Inglaterra, o surgimento do habeas corpus, que inicialmente não estava vinculado apenas à liberdade, mas também uma garantia do devido processo legal. Pois o rei, além de tributar as terras dos nobres, também estava mandando prender por falta de pagamento dessas dívidas de tributo. A gente tem que compreender que durante muito tempo, gente, nós tínhamos a prisão por dívida, tá? Se voltasse essa prisão por dívida... Hoje, o metade eu fico no... Ah, mas aí eu volto no Ciro. Dá o Ciro que vai fazer o... Pra tirar todo mundo e tal. Aí é Ciro na cabeça. Então, né, é o que eu acho legal, que qualquer candidato tem, assim, tem solução para tudo, né, cara? Aí você vai escolher um. Aí as coisas depois vão e umas coisas acertam, outras não, e vão caminhando. Então, veja bem, gente. Dentro dessa questão, né, veja o processo histórico. Lá com o rei da Inglaterra, tá? Por que ficou tão famosa essa Carta Magna de 1215? Porque foi a primeira vez que um rei foi limitado nos seus poderes, gente. Isso aí é um evento histórico mesmo. E ele foi limitado nos seus poderes, diferente de Hammurabi, que Hammurabi, lá na Babilônia, tudo, ele instituiu um código para o povo, porque ele quis. Sabe? Ninguém forçou. Aqui não. Aqui ele foi forçado. Se você não fizer dessa forma, a gente não vai te ajudar. E os próprios barões falaram, preferimos ficar sob o governo da França do que sob o seu. Está valendo mais a pena para nós. Hã? Então, veja, o habeas corpus pode ser impetrado por qualquer pessoa. Por que eu coloquei esse qualquer indivíduo? Porque não precisa ser advogado para poder entrar com o pedido de habeas corpus. A sua resposta está meio certa, mas não é. Por que eu coloquei o qualquer pegadinha de prova? Porque vocês viram que na ação popular fala o quê? Qualquer cidadão. Galerinha,
O Tite está aqui para ajudar vocês nas entrelinhas. Qualquer pessoa é diferente de qualquer cidadão. Qualquer pessoa significa que até um estrangeiro que não tem direitos políticos no país pode impetrar o habeas corpus. Até um incapaz pode impetrar o habeas corpus. Até um incapaz. Até uma criança de 14 anos, absolutamente incapaz, ela pode impetrar o habeas corpus. Qualquer pessoa. Ação popular é qualquer cidadão. Cidadão, quem que é? Quem exerce cidadania. E quem exerce cidadania é aquele que tem seus direitos políticos reservados. Pode votar, pode ocupar cargos públicos, pode colocar o seu nome no pleito para se candidatar. Então, veja bem, pegadinha, porque aí amanhã eu coloco na prova assim, assinale verdadeiro e falso. Qualquer cidadão pode vetar o habeas corpus. Porque não é qualquer cidadão, é qualquer pessoa. Por outro lado, eu coloco na ação popular. Qualquer pessoa pode vetar a ação popular errado. Porque não é qualquer pessoa, é qualquer cidadão. Veja, se eu não me engano, dos remédios funcionais, o único que pode ser vetado por qualquer pessoa é o habeas corpus. Tá? Então, por isso que eu coloquei o qualquer vocês. Brasileiro nato ou naturalizado ou estrangeiro maior ou menor de idade, sem necessidade de um advogado. Essa é uma das exceções do artigo 133. O que é o artigo 133? Você sabe, gente? Qual que é o artigo 133 da Constituição? É o único artigo que você tem que guardar. O advogado é indecidível na administração da justiça. Por que você tem que guardar? Por quê? Advogado é a única profissão que foi contemplada na Constituição. Nenhuma outra. Nenhuma outra. Professor, médico, cientista, juiz, só o advogado. Ele é o único. Lá no artigo 133. Então, quando fala que ele é imprescindível para a administração da justiça, peraí, se ele é imprescindível, como é que o habeas corpus pode ser sem advogado? É uma das exceções que tem. Tá? Uma das exceções que tem. Então, veja bem, o habeas corpus pode ser de forma preventiva ou de forma repressiva. Preventiva, o próprio nome diz, antecede o ato, antecede a violação do direito. É quando, por exemplo, a pessoa sabendo que foi expedido um mandado de prisão preventivo contra ele e ele sabe que aquele mandado não procede, qualquer um pode impetrar um habeas corpus, inclusive a própria pessoa, para se prevenir. E repressivo é quando a pessoa já se encontra preso e aí entra com habeas corpus por alvará de soltura. Tá? Todas as vezes que a liberdade de locomoção se encontre cerceada ou ameaçada de estar por ato ilegal, ou seja, por ilegalidade, ou que caracterize abuso de poder. Não tem os elementos que fundamentam aquela prisão. Não tem. Você viu um exemplo? Quando teve aquele caso do assassinato da Débora Oliveira na Alameda da Esperança. Né? Aquele assassinato terrível, que acabou dando mistério, aquela coisa toda, e sabe um monte de conversa, né? E aí a ponte conta, aumente um ponto, e aí cada um vai contar a história, tem que dar um pitaco, tem que colocar um a mais. Vocês se lembram que no dia seguinte chegou um morador de situação de rua que dormia na casa, entregado de dentro da casa, onde tinha sido preso, acontecido o assassinato. E ele estava com uma mochila e ele foi preso. Você lembra que passados 30 dias ele foi colocado solto? E o pessoal falava, que absurdo, prenderam um homem agora solto, ele vai fugir. Veja, tem uma prisão. Eu não sou da área penal, vocês podem tirar. E com o Léo Rodrigo, que dá um de vocês, você pode tirar com o Léo Rodrigo, que sabe tudo. A prisão preventiva é aquela prisão que prende-se a pessoa para poder instaurar um inquérito para ver se descobre, neste período, indícios de crime que vá dar elementos suficientes para que a pessoa continue presa. Passamos 30 dias não tendo elementos suficientes que tem indício de que eles poderiam realmente ter que soltar a pessoa.
Por quê? Porque senão a pessoa fica ilegalmente presa. E a prisão ilegal cabe a dois corpos. Você teve outro exemplo? A pessoa pegou 8 anos e 30 dias de prisão. Ela cumpriu 8 anos e 30 dias. O 21º dia que ela fica na prisão já é um cerceamento da sua liberdade, porque é uma prisão ilegal que cabe a dois corpos. E gera indenização. Aqui em Itajubá, criaram a comissão, a OAB, ela tem liberdade por portaria de criar as comissões que ela quer. Então, ela pode criar a comissão. Uma das comissões que foi muito bem-vinda, eu não me lembro qual gestão foi criada, foi a Comissão de Assuntos Carcerários. Isso eu achei muito legal. O que é a Comissão de Assuntos Carcerários? São advogados criminalistas da cidade que deliberadamente se voluntariaram a participar desta comissão para acompanhar presos na prisão ou verificar a situação penal de presos para aqueles presos que já estão cumprindo sua pena, eles mesmos inventarem habeas corpus para que eles sejam colocados em liberdade. Porque o preso muitas vezes é jogado ali, não tem família, não tem ninguém por ele e fica ali. Então, essa comissão de assuntos carcerários foi muito bem-vinda para, sabe, resguardar esses direitos do preso que ele está. Existem muitas outras questões com relação a isso. Tá? O habeas corpus significa tome o corpo do delito e venha submeter ao tribunal a pessoa e o caso. Isso nos remonta uma coisa da nossa história, quando eu falo nossa história de mundo, né? Tome o corpo do delito e entregue ao tribunal. E fizeram isso com Jesus? Não entregava para Pilatos? Pilatos não querendo julgar, não manda para Herodes? Herodes olha, alega que não era jurisdição dele, manda de volta para Pilatos. E Pilatos, então, também não querendo julgar, coloca no crime popular. E aí a coisa desengolou. É isso. É colocar ao tribunal aquela pessoa para que seja julgada. Então, venha submeter ao tribunal a pessoa e o caso. É ação cujo pedido é ordem judicial dirigida contra quem estiver ilegalmente cerceando a locomoção. Caso sempre dirigida contra a autoridade pública, podendo também ser dirigida contra particular. Depois eu vou dar um exemplo para vocês do cerceamento de liberdade por particular, que não é cárcere privado, tá? Tais como delegado de polícia e juiz de direito. Não é aplicado esse medicamento quando o cerceamento ou direito de promoção com relação a punições disciplinares estiverem previstas na legislação militar. Então, não há impedição de habeas corpus para o militar que, porventura, se encontrar preso dentro da própria companhia, dentro da sua própria instituição. Por quê? Porque eles têm um código deles próprio e eles têm o próprio tribunal militar deles ali, enquanto na esfera militar. Tá bom, gente? Então, isso é para deixar bem claro para vocês essas questões. Por construção jurisprudencial, admite-se a concessão de liminar em habeas corpus se presentes os requisitos fumus boni unis, que é a fumaça do bom direito, quando o juiz presente serem verdadeiras as alegações do impetrante, e o periculo in mora, que é o perigo de demora, risco de causar danos irreversíveis ao impetrante. Quando, e também a extensão da ordem de habeas corpus nos casos de concurso de agentes em prática delituosa. O que que vai ser isso? Pessoal, veja, fumaça do bom direito, não só para o habeas corpus, mas para cada remédio constitucional, que depois eu vou falar um pouquinho do mandado de segurança com vocês, que talvez seja um dos remédios constitucionais mais utilizados. Tá? Então, veja bem, a fumaça do bom direito é aquilo que a gente fala quando os argumentos são infundados. O que quer dizer isso? Os fundamentos que são trazidos, tá, demonstram para o juiz que
procede aquelas alegações de quem está interpretando o habeas corpus. E o que é o periculo in mora? É que se demorar, tá? Se demorar, o dano é maior, o prejuízo é maior. Cada dia que passa é um dano que causa a pessoa. Imagina, por exemplo, um preso que já cumpriu pena e ele fica fazendo um risquinho da parede para contar o tempo dele e ele fala, amanhã eu estou livre. E de repente não está. Imagina os risquinhos que vem depois, que são risquinhos que ele está colocando a mais. Imagina um dia a mais que você passa preso injustamente. É terrível. E isso é algo que tem que ser visto. Então, guardem bem. Os dois elementos essenciais do habeas corpus. Fumus muniores, a fumaça do bom direito, e o periculo in mora. Tá? Exemplo para vocês de um cerceamento de locomoção por pessoa particular. Isso já aconteceu também e houve habeas corpus contra particulares. Um idoso, num hospital, já tinha tido alta pelo médico, mas como a família não pagou as despesas hospitalares, o diretor do hospital determinou, ele não sai daqui enquanto não pagar a despesa. E aí? O idoso vai ficar preso no hospital sem poder sair porque as despesas não foram pagas? E ele determinou, estava determinado. Pô, habeas corpus. Habeas corpus junto ao juiz que está de plantão, alegando para ele o quê? Primeiro, a ilegitimidade. Ele não pode, ninguém pode prender ninguém por dívida. Ninguém pode cercear a liberdade do outro. Por quê? Porque cabe a ele depois os procedimentos legais para receber esse dinheiro da família. Tem outros mecanismos. E não deixar a pessoa ali. Né? Não liberar a pessoa para embora. Sabe? Isso aí acontece, gente. Até com relação a plano de saúde. A pessoa está por um plano de saúde bom, um apartamento, que entra um dinheiro bacana para o hospital fica segurando ali. Ele não tem pressa de liberar a pessoa. E a própria família percebe. E ela percebe que o próprio médico, muitas vezes, conivente com aquilo, fica dando pareceres médicos de internação. Então, veja, eu estou trazendo para vocês aqui, é diferente do cárcere privado, porque a pessoa foi para o hospital de forma espontânea. A pessoa foi para o hospital para se tratar. E o diretor simplesmente não está deixando ela sair. É um caso bobo. Mas eu viro aqui na escola e falo assim, olha, e hoje ninguém sai dessa sala. Você saiu, eu estou zero. E vocês ficam fora do horário. E você vira para mim e fala assim, mas o professor, eu tenho minha filhinha, dane sua filha. Aqui quem manda sou eu. É claro que se eu falei, eu vou apanhar para caramba aqui vocês. Mas é mais ou menos isso. A pessoa impõe um autoritarismo dentro de uma empresa. Daqui você não sai. Então, veja bem, tem muitos tipos de cerceamento da liberdade de locomoção, de ir e vir. Tá? Que você não pode ser cerceado. A liberdade é o que nós temos. Pessoal, se você parar para ver, não existe vida sem liberdade. Não adianta você viver se não tiverem a liberdade. Professor, o cara ficou preso 25 anos injustamente depois lá nos Estados Unidos, descobriu que ele é inocente, parece que o cara pagou 400 mil para ele. Aí eu vou dar uma entrevista com ele, perguntar se ele estava feliz, né? Um dia. Ele falou que nenhum dia no mundo pagava 25 anos que ele ficou preso, porque ele preferia ser pobre e viver 25 anos. Gente, sabe o que que é? Essa reparação material, ela é um paliativo, né? Ela é um paliativo, que é? O que é um lenitivo? Lenitivo é uma dosinha que você toma para dar uma embriagada, é um pedido de desculpa. É, porque não paga. Não paga. Não paga. Sabe? Caramba. 25 anos preso. Veja bem, você com 20 anos, cheio de projetos de vida, você quer fazer uma faculdade, você quer namorar, você quer encontrar alguém, você tem um projeto de vida e você idealiza a sua vida dali 15 anos. Você fala, uns 35 anos, eu já estarei formada, já fui estabilizado, já encontrei alguém,
já casei, tenho filhos, tenho vontade de viajar pelo mundo, e de repente você tem 20, quando você abre o olho, você tem 45, e esses 45 você passou no lugar fechado, olhando para uma parede. É um crime que não tem condições. E esse crime acontece com regularidade. Acontece. A pessoa muitas vezes fala, ah, foi fulano. Tem um filme do Hitchcock, Alfred Hitchcock, do suspense, que chama O Homem Errado, que é um filme muito legal, que o cara é preso, é levado para a prisão, ele fica lá, chegam testemunhas, apontam, é ele mesmo, tudo. Só sei que no final do filme, gente, o filme é terrível, porque a família tentando soltar ele, e o pessoal vem, aí no final pegaram o cara. Aí aparece o cara no corredor chegando preso e ele saindo e ele olhando para o cara olhando para ele, igualzinho. A mesma roupa, o mesmo chapéuzinho, fisionomia um pouco diferente, mas igualzinho, quer dizer, um homem errado. E isso acontece muito. A pessoa às vezes vê um grupo, vê uma roupa, ah, fulano estava com boné, aí só porque o outro está com boné. Numa dessas aí a pessoa pega e mata a pessoa depois de falar que não sai. Mas mesmo tendo certeza, fulano não vale nada, a pergunta que se faz é a seguinte: e daí? Olha, tem um filme, se vocês puderem assistam, chama A Vida de David Gale. A Vida de David Gale é uma história real que vai contar sobre esta questão da pena de morte, que derruba muitos paradigmas com relação a isso. Simula, né? Sabe? Simula, você é, eu cuidava do spoiler. A gente tem que ter aquele. Eu sou assim também. Eu conto o filme e fico segurando para não contar, pessoal. Quem matou é o mordomo. Então, gente, sabe? Esse filme é Vida de David. Olha, eu tenho uma relação de filmes em casa. Eu queria até sugerir ao Regis para nós trazermos para cá. Presta atenção. É dois caminhos. Para nós, para fortalecer ainda mais o curso, nós criarmos aqui na escola o C-Clube. Eu tenho uma coleção de DVDs, mais de 300 DVDs selados, eu sou cinéfilo, eu adoro, e de bons filmes para poder assistir. Fazer na sexta, né? Sabe? Falar com a... Aí, não, eu estava pensando o seguinte, por exemplo, uma coisa que eu fiz na FEP, que foi única, que eu tenho vontade de trazer para cá. Eu estava trabalhando direitos humanos lá, e eu resolvi passar um filme para eles, que é o Amistad. É um filme fantástico, do Steven Spielberg, que conta a história real de um navio negreiro com bandeira espanhola que sai da África cheia de negros e quando chega em alto mar, os negros resolvem se soltar, matam a tripulação toda e deixam vivo só o timoneiro e o capitão do barco. E fala para eles levarem de volta para a África. Eles, em vez de levar de volta para a África, eles viram e vêm para a América. E quando vê, está na costa dos Estados Unidos. Daqui a pouquinho, o pessoal dos Estados Unidos, as autoridades estão com o navio negreiro na mão, e os negros dominaram, e aí começa um processo ali. Os negros querem a liberdade deles. O capitão fala que os negros são dele, porque ele pagou por eles. A rainha da Espanha, que na época tinha 13 anos de idade, um absurdo isso, né? Alega que os negros são dela, porque o barco está com bandeira espanhola, e cabe a eles ali julgarem. Então, é um trabalho muito legal que eu fiz com direitos humanos. Tá. O que, que aconteceu? E isso eu posso verificar por quando a gente fazer. Eu peguei e queria passar esse filme para eles, conversei com o Ricardo, do cinema, cineminha nossa ali, e o Ricardo falou, ué, professor, a gente marca uma sessão aqui no cinema, bota a maquininha de fazer pipoca. Eu lembro que, na época, eu falei assim, ó, Ricardo, cobra um valor simbólico, né? E ele cobrou como se fosse hoje R$5 por pessoa para poder assistir um filme. E eu marquei com a galera no sábado. E nós, era só para nós, cara. Eu tinha aquela fila só de aluno, entramos no cinema, assistimos ao filme e depois eu ainda fiz um pequeno debate dentro do cinema com a galera. Eu tenho certeza que, se eu falar com o Ricardo, ele na hora topa. Então, é questão de fazer uma parceria da Unopar com o Ricardo para a gente poder fazer um cineclube uma vez a cada 2 meses e assistir bons filmes jurídicos
até para levantar uma discussão depois. Né? Tem essa vida de David Gaynor, tem o Hotel Ruanda, que é a história do Oscar Schindler, lá de Angola, de Ruanda, lá. Um negro, ele era gerente de um hotel internacional, de unidade diplomática, e sai a guerra civil em Ruanda, eles começam a se matar, e as pessoas não têm para onde ir, começam a correr para o hotel, e ele começa a receber o pessoal do hotel dos dois lados. Então, eram duas turmas se matando, mas aqueles que queriam briga foram para lá. E ninguém podia entrar porque o hotel tinha imunidade diplomática, porque era um hotel internacional, como se fosse uma embaixada. Então, contando a história dele, de quantas pessoas ele salvou dentro dessa questão. Agora, é aquele negócio, gente. Não existe um filme sobre direitos humanos bonitinho. É filme que você assiste e o estômago vira. Porque é complicado, sabe? Então, assim, tem muito filme legal, tem muito filme joia. E depois eu posso até indicar para vocês também, porque às vezes a gente assiste tanta porcaria no filme e deixa de assistir filmes antigos bons e que alavancam até a nossa cultura jurídica, né, desses filmes. Mas voltando aqui para vocês, então veja bem, o habeas corpus talvez seja a garantia constitucional mais importante que nós temos, porque ela cuida da nossa própria liberdade, gente. Tá? Habeas data. Veja bem, o habeas corpus, dei o corpo. Habeas data, dei-me os dados. Isso aqui surge na Constituição de 88, em decorrência da ditadura militar. Como assim, professor? Na ditadura militar, você não tinha acesso a dados. Às vezes, a pessoa pegava, te incriminava por determinada coisa, tinha um dossiê a seu respeito e você não tinha acesso a ele. Eram arquivos ultra secretos que ficavam trancafiados. E você, olha, vamos lá, não precisa ir muito longe, não. O Alexandre de Moraes agora fez com os empresários, negando para os advogados o acesso aos autos para eles fazerem defesa. Isso não existe. Isso não existe em lugar nenhum. Isso aí, realmente, ele está atropelando a justiça, ele está atropelando a própria Constituição. Não tem como. O advogado é imprescindível para a justiça. O advogado é o primeiro que ele tem que ter acesso justamente para defender os direitos. E é negado, não tem jeito. Então, veja, tá, isso aí está me lembrando a ditadura, quando o pessoal negava acesso aos autos, negava informações. Aí a Constituição de 88, ela resolve ser uma Constituição democrática. E ela, então, lia esse remédio constitucional, o habeas data. Veja bem, conceder-se-á habeas data para assegurar o conhecimento de informações relativas à pessoa do impetente, constantes de registros ou bancos de dados de entidades governamentais ou de caráter público. Seja para retificação de dados, quando não se prefira fazê-lo por processo sigiloso, judicial ou administrativo. Eu só quero voltar um pouquinho no habeas corpus. O habeas corpus, além de qualquer pessoa poder liberá-lo, não existe forma, não existe técnica, não existe método. Você pode fazer um habeas corpus no papel de pão, você pode fazer um habeas corpus no lençol, você pode fazer um habeas corpus no papel higiênico, com o jeito que você quiser. Então, se a pessoa, de repente, pega um papel e escreve assim, senhor doutor juiz, o meu nome é da Roberto da Silva Aguiar, encontro de preso, fui condenado, suponhamos, há 4 anos e 3 meses de prisão, fui preso no dia tal, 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 no dia tal, completou a minha condenação, cumpri minha pena, entretanto, já faz tantos dias que estou aqui preso, sem ninguém para me socorrer. Qualquer um pode levar. Qualquer um pode levar para o juiz. Teve um habeas corpus que foi levado para o STF e feito no lençol, gente. Feito no lençol. Depois vocês entram no Google, colocam para vocês verem. Parece que não foi dado procedência. Não foi acatado o habeas corpus, porque é aquilo que eu falei. Não encontraram neles elementos, né, elementos necessários do fundo dos bons senhores, a fumaça do bom direito, o perigo de mora, tudo.
Tá? Entretanto, tá certo? É para mostrar para vocês como que o habeas corpus ele pode ser feito por qualquer um. De repente, chega uma senhorinha em você e fala assim, olha, meu filho está preso lá há tanto tempo e já passou o tempo. Você pode averiguar isso e você pode entrar. É claro que não necessita de advogado. Entretanto, 99% do habeas corpus são enfrentados por advogados por uma questão de garantia técnica, né, gente? Porque o advogado ele vai fazer, né, uma forma técnica mais precisa, afinal de contas, ele é um operador do direito e sabe fazer certo. Mas só para vocês terem uma ideia, vamos pegar, principalmente com relação a STF, qualquer coisinha, já viu? Já fui enfrentado não sei quantos habeas corpus, já sempre tem isso. Inventa-se habeas corpus, e às vezes inventa habeas corpus para um juiz solta, o outro manda prender de novo. E fica essa guerra. Tá? Por exemplo, o que fugiu. E quem foi? Vou esquecer, qual foi o ministro? Não. Ah, daqui está de graça, está de graça. Daqui do Brasil, puta do traficante. Que aí o advogado entrou com o habeas corpus para ele, o ministro do STF acatou. Aí, na hora que o outro ministro descobriu que estava caçando o habeas corpus dele para não deixar sair, não deu tempo. Ele já saiu dali, já pegou o avião e vazou. André do Ref. Olha, aí, me perdoa, gente. Fica impossível você não levantar desconfianças sobre esse ministro do STF, que acata esse habeas corpus e coloca, e a própria corte tentando caçar, então fica algo ali muito mal contado para nós. Mas veja bem como é que funciona o habeas corpus, tá? O habeas data, então, veja, é um medicamento constitucional nascido com a Constituição de 88, que tem por finalidade oferecer proteção aos indivíduos do uso indevido, errôneo ou abusivo de dados pessoais de interesse particular obtidos pelo Estado durante o regime autoritário. Qualquer pessoa, veja bem, qualquer pessoa, brasileiro nato, naturalizado ou estrangeiro, agora sim, desde que dotada de capacidade constitucional, então significa que o incapaz não pode. Tá bom? Primeiro ponto é esse. É legitimado o ativo quando as informações se refiram a ela própria. Veja, gente, aqui tem uma diferença. O habeas corpus pode ser impetrado por qualquer pessoa. O habeas data pode ser impetrado por qualquer pessoa com capacidade postulatória, mas para si. Então, a outra pessoa não pode impetrar o habeas data pelo outro. O habeas corpus, sim. O habeas data não. Habeas data é você ter acesso a informações. Exemplo claro, tentei um concurso da polícia. Fui reprovado no psicotécnico. Eu quero ter acesso ao laudo para saber por que, que eu fui reprovado. São dados meus que interessam a mim. Não querem me fornecer e eu posso inventar no habeas data para que o juiz, verificando a fumaça do bom direito, ele dá uma liminar obrigando eles a apresentarem para mim, foi o quê? Dados da gente. Agora, a Lei Geral de Proteção de Dados, ela veio justamente para evitar essa questão. É o uso indevido dos nossos dados, gente. Tanto para o Estado, como para órgãos públicos privados, bancos. Bancos, você quer ver um exemplo? Você pega, vai vender o teu carro e quando você vê, ele está com restrição administrativa. Aí você fala, não, eu quero ver qual que é essa restrição administrativa para eu saber. Não, você não pode ver. Peraí, como que eu não posso ver se o carro é meu, está no meu nome e essa informação se respeitou a mim? Habeas data. Estão entendendo esse remédio constitucional, como é que ele funciona? Dá-lhe os dados e agora eu vou tomar café. A sala está comportada, geralmente dá o sinal, a galera da lesão. Eu não estou saindo, estou com vergonha. Esperar alguém sair antes de mim.
Thank you.
Fala, Julião. Olha, e aí? Pode chegar na aula, hein? Mas tô chegando com a turma embora. Não. Problema em casa. É mesmo? Tá ligado? Eu
Eu estava um pouco tarde, eu estava um pouco tarde.
E eu,
Cadê a minha lista de chamada? Aqui, ó. Todo mundo já assinou? Mas falta lá também? Falta aqui também. De que raio de lista que é essa? Tem que seguir assim, ué. É que ela é ela foi estudiada. Tem perna? É. Essa lista aí também sem destino? Bom, pessoal, vamos lá? Vamos trabalhar? Até aqui está caminhando bem? Beleza. Então, vamos voltar depois só para rever. Tá? Os instrumentos de garantias constitucionais específicos são chamados remédios constitucionais. Porque muitas vezes, igual o habeas corpus, ele é um paliativo, é para evitar uma prisão injusta. Não quer dizer que a pessoa foi absolvida, não quer dizer que a pessoa tem liberdade plena,
porque depois, averiguando os elementos, muitas vezes ele afeta a prisão novamente da pessoa. Mas naquele momento, para o perigo demora, perigo da demora, quanto mais demorar, mais prejuízo pode ter, tá? Guardar bem essa questão, gente. A ação popular, qualquer cidadão, evidentemente cidadão brasileiro com capacidade calculatória, né? Guardar bem isso. Habeas corpus liberado. Qualquer pessoa, de qualquer idade, né? É ser humano, está podendo interpretar habeas corpus. Habeas data, qualquer cidadão também, só que neste caso, né? Desculpa, qualquer pessoa, mas desde que seja personalíssimo, também não precisa de advogado para você interpretar o habeas data. Mas ele tem que ser somente a própria pessoa que pode buscar informações de tal. Haveria uma outra possibilidade, talvez, numa questão de capacidade da pessoa e precisando levantar dados dela, por exemplo, uma retificação de dados. Às vezes, um departamento, o teu nome está errado, o número do seu documento está errado. Obrigado. E aí, o que acontece? Você pode pegar o habeas data para obrigar aquele órgão público a fazer as retificações necessárias no seu cadastro, tá? Informações errôneas que ele tiverem, de repente até informações que tem ali cadastrais sua que não diz respeito a você, você pode pedir que sejam retificadas da forma correta. Vale ressaltar que o habeas data é ação personalíssima, razão pela qual só pode versar sobre dados relativos ao autor impetrante, quer dizer, dados que diz respeito a mim. Eu só posso impetrar o habeas data para dados referentes à minha pessoa. Eu não posso entrar para ter acesso a dados de outro. Você tem uma ideia? O que que acontece, né? Quando você, é que a gente muitas vezes, quando o nome está indevido no SPC, você já entra com uma subindenização, né? E todo mundo assinou, gente? Então, veja bem. Vamos pegar isso que ela falou aqui de uma forma assim. O teu nome ou o nome de alguém está indevidamente no SPC ou na Serasa. Esse indevidamente pode ser porque você não deve, ele foi cadastrado erroneamente ali, ou você devia, já pagou. E a partir do momento que você quita a sua dívida, aquele que escreveu seu nome no SPC ou no Serasa tem 24 horas para retirar o nome. Porque qualquer tempo que fique depois é de forma injusta e é passivo de danos morais. Veja bem, quando a gente entra com uma ação de indenização na justiça por cadastramento indevido e o nome ainda continua no SPC ou na Serasa, em preliminar, a gente já pede para o juiz uma liminar de retirada do nome do SPC e Serasa. O juiz determina uma liminar, não para ele tirar, mas obrigando aquele que escreveu seu nome retirar. E na própria preliminar ali que você vai fazer, você já traz para o juiz o Focus Group e o URIS. Então, vamos supor que você tem um escravo. Porque não sei se você sabe, quando o nome está no SPC, ou na Serasa, você tira no extrato traz ali. Quem que cadastrou o seu nome e qual que foi o motivo ensejador do cadastramento do seu nome. Então, vamos supor que foi uma determinada loja ou um banco que te cadastrou no SPC ou na Serasa, alegando a inadimplência de um determinado boleto no valor de R$ 230 do, do dia 18 de agosto. Pô, você tem um boleto aqui de 18/8, tá certo? Na sua mão que você pagou. Só que você já foi lá e pediu para eles retirar o seu nome e eles simplesmente não te deram ouvido. Não te ouviram, entendeu? Não fizeram nada para mexer com aquilo. Você entra, então, com uma ação de indenização e preliminarmente você vai mostrar o Focus, Bônus e URIS
que é a fumaça do bom direito, colocando para o juiz o extrato, onde diz ali o boleto e o boleto quitado junto ali. Quer dizer, é a fumaça do bom direito. O juiz está vendo que os seus fundamentos, tá, eles vão ao encontro da procedência. E você vai falar para o juiz o perigo de demora, que é o perigo da demora, porque cada dia que seu nome fica no rol de maus pagadores é um prejuízo a mais para si, no sentido de abalo de crédito, no sentido de honra. Então, veja bem. Então, essa questão também cabe. Mas muitas vezes, às vezes, coloca, não digo nem SPC e Serasa, mas coloca o teu nome em alguma coisa que você não autorizou, ou você participou de algo que, exemplo, tá? Você filiou a um partido e depois você quer destilhar. Você já entrou pedindo a desfiliação sua, deferiram a desfiliação, só que não tiraram o seu nome do portal deles, constando o teu nome ali como filiado. Você não está mais, mas permaneceu o teu nome ali. Você já requereu para eles e eles não retiraram. A vez data. Para que eles retirem, para que eles retifiquem o cadastro, dizendo que você não está mais ali, que você não se encontra mais ali. Eu estou a Gabriel disse, tem lá o sigilo, né, dos médicos, dos advogados, não pode sentar numa mesa com a pessoa de bar e ficar falando, pulando, foi lá, que está cá, tá. Só que não é meio contraditório que se eu jogar o CPF de qualquer um lá e ele tiver processo, você vê tudo que está acontecendo e não tem sigilo nenhum. E aí, se eu já falar isso aí de... Agora que o senhor falou aí, esqueci. É, cai em contradição, porque está tudo... Ah, da autorização. A pessoa não deu autorização. É, não existe, não que eu saiba, alguma coisa que fale só, se tiver algum processo no teu nome, pode aparecer no Google. Nunca vi isso. E aparece. Então, são dois pontos distintos. Primeiro, o processo é público. Todo processo é público, exceto aqueles colocados em segredo de justiça. Que aí, por exemplo, segredo de justiça, direito de família. Qualquer processo de direito de família é segredo de justiça pela sua própria personalidade. Ali é muito aquela coisa, né? Roupa suja se lava em casa. Problema de família é entre os familiares. Não pode sair dali. Então, o sigilo, ele é trazido, num primeiro momento, dentro dessa questão. Um advogado comentar, tornar público algo que a própria justiça já resguarda como segredo de justiça. Segundo ponto, que não é segredo de justiça. Qualquer um que entrar no PJE, com o CPF da pessoa, tem acesso aos processos dele. Mas não é de bom tom e ético o advogado comentar pela boca dele. Uma pessoa entrar e ter acesso é uma coisa, ou advogado comentar é outra. Vamos falar do sigilo profissional. Falta com dúvida dentro da sala de aula. Ele comenta assim, mas não fala o nome. Ah, mas aí, não falando o nome, você está preservando. Você pode ter ouvido falar aqui agora. Primeira ação que eu peguei foi uma investigação de paternidade. Uma pessoa da cidade, muito conhecida, pessoa honrada. Ninguém sabe. Nem minha família sabe. Nem a família dele sabe. Só eu e outra coisa. É algo que não aconteceu aqui na comarca, aconteceu em outro estado. Então fica mais distante ainda. E eu nunca comentei, nunca vou comentar. Primeiro, porque não me diz respeito. Segundo, porque não tem interesse nenhum em comentar. Eu estilo. Agora, gente, peraí. Nós, o que é o sigilo profissional? O sigilo profissional são todas as informações que você tem acesso em decorrência da profissão que você exerce. Já pensou se o psiquiatra, o psicólogo, que a pessoa vai fazer análise com ele, resolver, começar a falar tudo o que é dito no divã da parede? Já pensou um padre? Já pensou um advogado? Outra coisa, e o sigilo profissional é com outro advogado também.
Não é porque o outro é advogado que eu posso comentar com ele, porque se é segredo de justiça, é segredo de justiça para todo mundo. Tanto é que um advogado, se ele for pedir vista de autos em segredo de justiça, primeira coisa que eles perguntam: se eu tenho procuração dos autos, doutor? Não, não tem, então não pode. Então você vê, terceiro de justiça estende também aos profissionais de direito. Então você não pode sair comentando. Na verdade. Só concorda que só os advogados, o povo que tinha que ter acesso a isso? Desculpa. Só concorda que só os advogados, juízes, que tinham que ter acesso a isso aí? Não, o Google. Para todo mundo. Não, não, mas aí que está. Os processos são públicos. Todo mundo tem direito de ter acesso aos processos. Com exceção do segredo de justiça. Por exemplo, tá? Se você pegar o meu CPF e chegar lá no cartório de imóveis e falar assim, eu quero uma busca de bens nesse CPF aqui. Você vai pagar no emolumento, que seria R$48, para fazer uma certidão de busca para você. Eles vão fazer uma busca no cartório de imóveis e vão devolver para você uma certidão dizendo o seguinte, foi encontrado 5 imóveis no nome desse CPF. Você quer a certidão deles? Se você quiser, você vai pagar no emolumento, suponhamos, tá R$75 cada. Eles vão providenciar e vão te pegar. Vão te pegar? É isso? Claro. Claro, é público. É público, tá vendo? É público. Você pode ter todos os documentos dos meus imóveis. Todos os documentos dos meus imóveis. Você vai no registro de imóveis. Não fizeram isso com o Bolsonaro agora? Ela. Você vai lá. Faz uma... Você tem que saber, por exemplo, assim, em qual cartório. Então, por exemplo, aqui, o cartório de imóveis... Ele dá muito dinheiro por causa disso. Porque, por exemplo, aqui em Itajubá é único. Então, o cartório de imóveis aqui, todos os imóveis, Delfim Moreira, Marne Lopes, Messi Valgás, São José do Alegre, são registrados no cartório de imóveis aqui. Então, se de repente você fizer uma busca aqui e alguém tiver imóvel nesse lugar aqui, vai vir. O imóvel pode ser uma sala comercial, pode ser um sítio, pode ser um terreno, pode ser um apartamento, pode ser uma loja, vai estar ali. E você vai ter esses documentos com você. Tanto é que a gente, muitas vezes, quando está numa ação de execução, executando, a gente pega o CPF da pessoa e faz uma busca. A gente até fala para o cliente, olha, paga o emolumento da busca lá, se não deu nada, paciência, gastamos um valor lá, mas pelo menos sabemos que não tem bem. Aparecendo bem, eu lembro direitinho, uma ação de execução que eu peguei, o cara não cego pra caramba. Não cego, não pagava ninguém. E não deu acordo, não deu nada, era uma provisória. Hoje é uma provisória de R$20.000. E eu lembro que eu fui no cartório de imóveis e eu descobri lá um bem no nome dele. E pedi ao registro. Veio a documentação todinha para mim. Era uma fração ideal de uma fazenda que ele tinha um alqueire ali naquela fazenda dele, de herança, da avó. Eu juntei no processo, pedi da penhora daquele pedacinho de terra lá. Na hora que bateu a penhora lá, que o juiz deferiu a penhora, o cara ficou louco. Doutor, como é que eu faço para pagar isso? Você está entendendo? Eu peguei. Eu não posso pegar, porque se eu pego só a certidão e entro na justiça, tá? Excelência, eu quero que penhore o bem que tem lá no cartão de imóveis. Qual? Porque a penhora, ela tem que ser determinada. Você tem que falar qual o bem que você quer ser penhorado. A não ser quando você pede aquela penhora geral, por meio de oficial de justiça, e ele vai na casa da pessoa penhorar os bens que porventura ele comprar. Professor, mas tipo assim, se eu quiser penhorar, sei lá, 50 mil imóveis, dá? Depende do valor da ação, né? Porque aí não procede, né? Entendeu? Não procede. Uma ação de 20 mil, para que você vai querer? Um imóvel, só já paga. Professor, nessa questão de publicidade, vocês nem só
só no âmbito de imóveis, por exemplo, o pessoal agora está pedindo muita cidadania de outro país. Sim! Se não fosse público, como é que se descobriu os ascendentes no cartão de registro? Sim, então esses dados são públicos, apesar de você... eu também senti dessa forma. Eu falei, caramba, mas é a minha privacidade. Mas veja bem, o direito de propriedade é público. Todo mundo tem que saber, até mesmo porque, para evitar a corrupção. Porque já pensou ser algo sigiloso que ninguém tem acesso? Eu sou uma área desgraçada. Então, é ali, com o CPF você consegue tudo. Agora, tem determinados dados que você vai pedir, as pessoas não vão. Me permite um absurdo. É, quem é funcionário público hoje está no portal Transparência. Se quiser saber meu salário, você põe meu nome e ele já fala quanto que eu ganho. Não vai falar quanto que eu ganho. Ele consegue entrar lá até mês a mês para saber quanto que você está ganhando. Se você já ganhou 13º, se você não ganhou. Tem gente que pega, por exemplo, pensão de alimentos. Pensão de alimentos pode ser a melhor coisa que tem. Porque você entra no portal Transparência e quando você pede a pensão, você já junta o próprio contra-cheque do cara ali, já pedindo um percentual em cima do salário dele. E agora também tem um outro aplicativo do governo que chama EPATRI. E lá a gente desculpa, tem chama? EPATRI. A gente tem que declarar todos os patrimônios que a gente tem. EPATRI? EPATRI. E-P-A-T-R-I? EPATRI. EPATRI. Então, esse acesso à informação, ele tem, né? Salvo alguns casos, por exemplo, assim, às vezes você quer ter acesso à história hospitalar. Aí, às vezes, já, isso aí já é sigiloso. Qual é a patologia que a pessoa tem, aquela coisa toda, não dá. Agora, dentro do processo, você pode pedir para o juiz. Tanto é que a gente usa uma palavra, gente, chamada compelir. Já ouviram falar? Então, a gente esquece. Compelir significa bloquear. Então, em preliminar, que Vossa Excelência determine que o hospital seja compelido a apresentar nos autos o histórico hospitalar de fulano para constar. Aí, a partir do que chega a determinação judicial, não se questiona. Cumpre-se. Determinação de juiz, por mais absurda que seja, não se questiona. Eu me lembro quando a cartório de imóveis aqui, era a Roseli que tocava, tinha um cara que trabalhava no cartório, um amigo meu pegou e teve um documento, alguma coisa em juízo, que o juiz determinou para o cartório de imóveis. E o advogado chegou lá e entregou a determinação judicial para o cara do cartório, e o cara do cartório olhou e falou assim, não, isso aqui eu não vou fazer, não, isso aqui está errado. Mas quando você como é que é? Não, isso aqui eu não vou fazer. Ali mesmo, o advogado ligou para o juiz, como no juiz. Ah, eu queria falar com o doutor Fulano de Tal, fala para ele que o cartório recusou em cumprir, aí está melhor também, né? O cartório está recusando cumprir a determinação que ele deu, falando que não vai fazer isso, não. Aí o Sérgio Palmieri, passa para ela! Aí eu falo assim, o juiz quer falar com você, o juiz quer falar com você, não é problema. Ele não sabe até hoje o que o juiz falou para ela, mas sabe que ele pegou para ele o celular tremendo, assim, cagou o papel, assinou, aí depois ele falou para ela, filha, pelo amor de Deus, decisão judicial não se questiona. Você vai questionar a decisão judicial com os recursos aplicáveis a ele, nos agravos, nos embargos, mas é dentro do processo. Entendeu? Então, essa é a questão. Mas, é isso. Por exemplo, tá? O meu filho está prestando um concurso, aí ele precisava de várias certidões negativas. Eu, como tenho o CPF dele, sei a data de nascimento dele, eu consegui todas as certidões da Polícia Federal, da Polícia Judiciária, criminal, civil, né? Quer dizer, eu praticamente levantei um dossiê da vida dele ali. Sabe? Então, veja só, se você pega, por exemplo, dentro do próprio TJMG, se ele vai saber a quantidade de processo que uma pessoa tem, você vai lá em partes, coloca o nome da pessoa, e aí tem um link que você vai dar para você um número de processo que tem contra aquela pessoa. Que é o que aparece às vezes no Google. Exceto o segredo. No Google aparece, exceto o segredo de justiça.
E o segredo de justiça, igual eu falei, existe o segredo de justiça já instituído por lei, que é aqueles voltados ao direito de família, e aquele segredo de justiça determinado pelo juiz. E aí determina determinada coisa, por exemplo, um processo criminal ou público. Mas dependendo da situação, do clamor popular que dá, o próprio juiz determina segredo de justiça, que às vezes está em fase investigatória, para não comprometer. Ele determina o segredo de justiça. Aí só os advogados que estão envolvidos que têm acesso. Mas é isso. Mas existe a lei. Então, na hora que a gente fala, o pessoal assusta, mas é essa a questão. Existe uma lei para acesso de documentos públicos. Existe. E hoje tem aquele... Sobob, né? Chama. Que você faz o teu cadastro ali e você tem acesso. Hã? É, sou Bob do governo. Bom dia. Só que eu acho que eu sou Bob, uma coisa assim. É. Né? Que aí você entra, faz o cadastro e aí você tem acesso a tudo. Até assinar documentos digitalmente por esse aplicativo. Mas, por exemplo, tá? Vamos pegar a parte previdenciária. Para eu ter acesso ao meu INSS de alguém, eu tenho que ter a senha dele para fazer o login. Porque se eu não tiver, eu não consigo entrar. Então, veja que essas questões já não são públicas. Algumas questões não são públicas, outras são. Tá? Mas, principalmente, com relação a imóveis, soa para nós como se fosse algo extremamente agressivo, né? De como é que pode, né? Agora que eu falei com vocês, vocês vão descobrir as fazendas que eu tenho. E aí, você tem que falar se tem com a gente criminosa, só para... Mas você sabe que isso aí é algo que, de repente, uma pessoa quer descobrir se compensa se sequestrar o bem ou não. Ué, entra, pega o CPF e entra pedindo uma busca de bens. Falou, pulando, tá voltado. Mas fica o registro das quem buscou. Fica. Só que, justamente, para você fazer a busca de bens, é pública. Só que a busca de bens, quando você vai fazer, você tem que disponibilizar seu nome completo, seu CPF, seu e-mail, todos os seus dados indicadores circulares. Para que a pessoa que é igual, processo no PJE. Eu entro num processo de alguém no PJE. Na hora que eu clico, aparece lá para mim assim, o titular da ação saberá que você entrou no processo dele, algo assim. Então, na hora... Né? Nossa, agora então, é simples. Vai em processo que você entrou, e vai lá naqueles três pontinhos, equipe, que tem expedientes, juntada de documentos, tem embaixo assim, acesso de terceiros. Tem todo um lambão que entrou sobre o processo. Tem uma pessoa que chega no processo de meu e-mail, doutora. Pode falar, porque eu nem sei por que dá para o escritório. Teve alguma novidade no. Mas, por outro lado, não ocasiona nada para você, porque não publicou. É público, é só uma pessoa ter conhecimento. Na verdade, gente, o que acontece? Isso foi colocado no PJE, porque quando era processo físico, você chegava no guichê do balcão da vara e falava com a pessoa assim, você levava o número do processo e falava assim, eu quero dar uma olhadinha nesse processo. Se esse processo não tivesse concluído para o juiz, e não tivesse com vista para as partes, ele estivesse ali, a pessoa ia lá, pegava, te dava, você ficava olhando. Ainda mais se você chegava. Se você quisesse tirar alguns xeroques, você simplesmente deixava a sua carteirinha de advogado ali com eles, levava lá, tirava xeroques, devolvia. O advogado, o pessoal das partes, nem sabia que você anunciou aquele processo. Chegou de roupa lá social, lá, o cara nem pede carteirinha de advogado. Isso que você está falando, pessoal, estou contando aqui, mas não conto santo, eu conto milagre. Ação de execução.
ação de execução. Tem lá, né, na ação de execução, o vínculo. Então, o que é a relação jurídica? Que é o sujeito ativo, que é aquele que postula em juízo, o sujeito passivo, aquele que vai responder pelo dever operacional, o objeto, que é o bem de interesse que está pedindo, que é o vínculo. Quando é uma ação de execução, evidentemente, o bem de interesse é o dinheiro. E o vínculo pode ser uma nota provisória, pode ser uma coisa duplicada, pode ser um boleto, pode ser um contrato, tudo. Era execução, título livre certo, que era uma nota provisória. Estava nos autos, lá, físico. Um advogado da outra parte pediu para ver o processo. Na hora que a menina devolver, ele comprou a nota provisória. Ele trocou a nota provisória e deu a nota provisória. É assim, advogado. Ele devolveu os autos. Como que ele diz assim? O cara é muito doido. Porque, veja bem, comeu a nota provisória, você não tem mais materialidade, você não tem mais vínculo. Como é que você está querendo comprar um título neste céu se você não tem? A sorte, isso também eu sempre fiz, no processo físico. Tudo que a gente faz, a gente encartava processo no escritório, o que é encartar? Você tirava cópia de tudo, inclusive de todos os documentos. Aí, a parte tinha o xerox da nota provisória. Aí, o juiz requereu para a parte que ela fornecesse a cópia para ele substituir as folhas do processo e ele reconhecendo ela como original, para poder terminar a execução. Aí o juiz foi tão puto que eu acho que já fez o julgamento antecipado da lei, já condenou com juros e tudo a pagar. Mas olha que doideira. Roubou a prova. Não, a princípio, quando o advogado bate o carimbinho lá e assina, já fica autenticado, como se fosse original. Aí é uma questão também, veja bem, os avanços da advocacia. Gente, toda a documentação que a gente ia juntar nos autos do processo, ela tinha que ser autenticada em cartório. Imagina quanto que ficava isso. Quanto que ficava? Toda a documentação que a gente ia juntar. Carteira de identidade, autenticada. E é por fora, né? Tá, o Ministério Público, que falava no processo, não autenticava um documento trazido por ele nos autos. Aí, teve uma luta da OAB com relação a isso, mostrando que eles teriam isonomia. Ué, se o promotor tem fé pública, o advogado também tem fé pública. Aí acabaram com essa palhaçada. Porque é aquilo que você falou. O advogado junta documento nos autos, a juntada feita pelo advogado da veracidade do documento. Agora tem aquela questão. E se for um documento falso? Vai verificar a responsabilidade do advogado junto àquele documento. Porque se perceber que o advogado tinha consciência da falsidade daquele documento, o advogado vai responder solidariamente junto com o cliente por falsidade teológica. Então tem essa questão também. Professor, a gente está falando que ele fez, foi uma coisa ilegal ou é legal ficar olhando do outro? Pode? Desculpa. Olha aqui, não, você olhar o processo do outro. Pode, você sabe, gente, vamos lá. Você sabe o que acontecia muito? A pessoa pegou um inventário para fazer. E ela nunca fez o inventário. Como é que funciona o artigo? Se você souber pesquisar na internet, você acha um modelo para tudo. A internet hoje, ela te dá modelo para tudo. Porque, na verdade, meu querido, a única coisa que é sua na petição inicial é dos fatos. É dos fatos, quando você vai contar o fato. O resto é tudo é técnica. Destinatário, qualificação das partes, dos fatos. Isso é o que você coloca. Do direito, você vai colacionar jurisprudência, colacionar normativas legais para falar ali. E depois do pedido. Então, veja bem, a petição, tecnicamente, a única parte que mostra por cara é quando você vai relatar os fatos, assim mesmo depende muito. Porque se é uma execução, você conta para o juiz em 3 parágrafos. Na nada de tanto, de tanto, de tanto, o requerente vendeu um carro, conforme faz prova, com contrato de compra e venda, anexo aos autos, tudo. Entretanto, fulano pagou somente metade, não pagando outra metade e tal. E aí você faz aquilo, né?
que a gente fala, né? Tentou amigavelmente, não prestando êxito, não cabendo outra alternativa, só a busca do Estado, né, retirando o direito violado. Está lá. Então, quando eram as ações mais complexas, o pessoal entrava e via algumas ações e ia lá no processo de plano e pedia para dar uma olhada. Eu posso tirar uma cópia? A pessoa levava, tirava a cópia da petição do outro e usava aquela cópia como decalque para ele. Na nossa época, não tinha internet. Então, na nossa época, eram os livros de modelos. Que vinham, que até hoje tem. Os livros de prática jurídica são livros de modelos. Em banco, pelo menos, inicial. Hoje, gente, hoje com R$25, você compra um banco de petições de 2.500 modelos. Então, se você for advogar amanhã, essa parte técnica, você não tem que se preocupar, porque você assina um portal que eles mesmos fornecem para você toda essa parte técnica. O que cabe a você depois é o conhecimento seu para saber onde aplicar essa técnica no momento certo ou não. Agora, como lá, o advogado da acusação e o da defesa, no mesmo caso, vamos supor, eu sou da acusação, eu posso ir lá onde está o processo físico e falar, eu quero ver, para quê? Para me ver o que prova que ele juntou, que ele vai negar. Você não só deve, como você não só pode, como deve. E recebe. Você deve olhar. Tanto é que assim, tá? Eu achei que era tudo surpreso na hora. Não, pessoal. Entendeu? Vamos lá. Preste atenção para nós podermos entender. Uma das maiores frustrações minhas, quando eu fui advogado, é o desconhecimento. Por quê? Quando eu comecei a fazer direito, e o direito, caiu entre nós, é um curso apaixonante, porque primeiro que é um curso de professores lindos. Né? Segundo. Olha, o direito é uma. Toda regra tem que ser dos outros. O senhor está falando certo, o senhor está falando. Toda regra tem exceção. Claro, exceção são os outros. Então, gente, vamos voltar aqui. Preste atenção. Direito é um puta curso, porque ele é apaixonante. Olha o que eu estou discutindo aqui agora. Isso aí a gente não discute em nenhum outro curso, por mais lindo que seja. O direito é muito nosso, porque é muito do dia a dia, né? A gente está falando coisa aqui, está falando, caramba, agora você chega na tua casa, comenta o que eu comentei, ninguém vai acreditar em você. Ah, você estava na novinha, onde já se viu isso? O ruim do direito é isso. Se a gente adquire o conhecimento, depois que ninguém acredita, a gente já está falando a verdade. Você já aprende o guarda-chuva. E aí, eu fui fazer direito. E eu fiquei aplicando a questão, né? No direito, você se apaixona pelo penal, o caso não se viu. Porque você se apaixona pela área penal, que ela é apaixonante, porque traz muitas das situações controversas, tudo, mas depois, na hora de trabalhar, a área criminal ela é muito vocacionada, né? A área criminal não basta só querer trabalhar na área criminal, você tem que ter uma vocação para a área criminal. E eu, fazendo direito, despenquei a começar a assistir só filme jurídico. E os filmes jurídicos que nós temos, todos são norte-americanos. E eu vi aqueles tribunais, eu vi aquelas coisas loucas, interrogando a testemunha, e eu chamo agora aqui o carteiro. E aí entra o carteiro, o pessoal falando. E aí, fiquei com aquilo na cabeça. O nosso é o civil law. Lá é o common law. Lá, você pode chamar a testemunha a hora que você quiser, de surpresa. E o juiz defere. Na hora que você quiser. Você pode chamar uma testemunha que está sentada na plateia. Eu chamo para depor fulano de tal. E senta ali e é você mesmo quem tira a testemunha. No Brasil não é assim. Você está falando da surpresa. Todo rol de testemunha que você vai apresentar, você tem que apresentar no mínimo com 5 dias de antecedência para que as partes tomem conhecimento de quem se está levando para a testemunha.
Então, o fator surpresa já não tem mais. Mas não tem graça, porque pode ser combinado. Não, não, então, e aí fica aquela questão, né? É onde fala assim, mas por que você está lidando com fulano? O que ele sabe a respeito? E você prepara a sua defesa em cima daquilo. Segunda coisa que tinha, você não podia indagar diretamente a testemunha. Quem indagava era o juiz. Então, você virava e falava assim, excelência, eu gostaria de saber da testemunha se o carro estava parado em frente à casa ou estava no loteamento vazio que tem ao lado. O cara está aqui do lado. Virava o juiz e falava assim, ele está querendo saber tal, tal. Ele respondia, então o juiz ficava intermediando. Hoje, o juiz já dá uma liberdade maior para que o próprio advogado indague a testemunha, mas assim mesmo o juiz fica cortando o tempo todo. Isso não pode perguntar, que não pode. Nos Estados Unidos você pergunta o que você quiser. Lá é tudo, é igual o filme. Aquilo que você vê no filme, daquele jeito é mesmo. Então foi algo que me decepcionou muito, porque o nosso aqui é muito processualista. Tudo segue um rito processual. Então, como que funciona para nós aqui? Entrou com uma ação. E agora eu falei, petição inicial, destinatário, qualificação das partes, né? Dos fatos, como relata para o juiz o que está acontecendo, dos pedidos dos quais você fundamenta o seu pedido, e no final, o próprio pedido, que é do requerimento que você está requerendo para o juiz. Bacana. Entrou com a ação, primeira coisa que o juiz faz, ele manda, antigamente chamava-se citação, que é o chamamento ao processo. Hoje, pelo novo CPC, o juiz determina uma audiência de conciliação. Então, chama a pessoa para uma audiência de conciliação. Não dando conciliação, a pessoa sai dali já intimada a apresentar contestação em 15 dias. A contestação. Então, o que acontece? Ela vai contratar um advogado. O advogado vai pegar outro acesso, a inicial que o outro advogado fez, o que, que ele está fundamentando e os documentos que ele está juntando. Vai sentar um cliente dele e vai falar assim, agora você vai contar a sua história para mim e esses documentos, o que realmente aqui é válido e o que, que não é. E ele vai contestar, que é o princípio do contraditório. Contestou, o juiz habilita de 10 dias para a réplica, impugnar a contestação. Veja que interessante, por que que volta para o advogado para ele impugnar a contestação? Porque muitas vezes aquele um trouxe algum fato e não foi dado também para o autor da ação o princípio do contraditório. Então ele tem direito de impugnar fatos, não trazer fatos novos, mas impugnar aqueles que ele trouxe na contestação dele. Feito isso, chamamento ao processo, contestação, impugnação, o juiz depois ele libera para sanear o processo, ele pede especificação de provas. O que, que é isso? Ele intima as partes a especificarem as provas que se pretendem produzir no processo. Aí é o momento que pode pedir perícia, é o momento que pode pedir oitiva de testemunha, já juntando o rol de testemunha que eu vi. Então, geralmente, na especificação de provas, quando não tem perícia, não tem nada, você coloca o quê? Especificar como prova toda a documentação já acostada nos autos. Ou seja, a documentação que está ali são as minhas provas. Saneou o processo, o que é sanear o processo? Todos os atos processuais foram devidamente cumpridos dentro daqueles princípios do processo civil, né? Porque o devido processo legal, ele não é bem um princípio, porque o devido processo legal, ele é todo esse caminhar, né? O devido processo legal é justamente o conjunto desses atos processuais aí. O juiz, então, vai marcar a audiência de instrução e julgamento. O que, que é instrução e julgamento? É instruir ali depoimento pessoal, oitiva de testemunhas. Ele vai fazer a função social do juiz, que é a possibilidade de uma conciliação, de um acordo, não conciliação, mas de um acordo ali entre as partes. Teve tudo isso, tem as alegações finais. As alegações finais podem ser feitas por memorial ou podem ser orais. Quando são orais, o advogado é aquela coisa que é uma ladainha, né? O advogado fala o quê? Reitero todos os pedidos formulados na inicial, que todas as provas foram
todos os fatos alegados foram corretamente provados, conforme se verifica com todas as provas apostadas e requer pelo procedimento feito. Isso aí é algo que nós já guardamos, para na hora que fala a alegação final, a gente já fala isso. O que pode fazer uma alegação final, às vezes, é contestar algum documento e tentar impugnar alguma coisa, mas é nisso. Então, muitas vezes, o juiz, por questão de celeridade, nem dá mais por memorial, a não ser que sejam ações mais complexas, que aí os advogados terão 10 dias para fazer as suas alegações finais por memoriais, para mandar para o juiz para depois o processo estar pronto para sentença. Saindo a sentença, cabe esse recurso que eu dou para o grau de indução. Numa forma simples de falar, é isso. Dentro desse rito processual, você tem acesso aos autos o tempo todo. E com o PJ aí, então, não tem jeito. O PJ aí, você clica ali e entra. Sabe? Quem está aí, nunca entrou no PJ aí para ver a publicação, entra lá, você vê, é legal para caramba, você tem acesso. Sabe? Tá? Então, é essa a primeira questão que a gente tem com relação a isso. Mas, tá bom, eu termino esses instrumentos a aula que vem. É bom até para vocês que vocês sigam com menos material para a prova. Porque depois, veja bem, a semana que vem é a nossa última aula do primeiro bimestre. Porque na outra semana é semana de palestra e na outra semana já é avaliação oficial. Professor, o senhor sabe se amanhã, se quinta e sexta de aula? Quinta-feira vai. Quinta vocês têm aula presencial ou remota? Presencial é uma remota, não. Não tem aquela aula de sexta? Que é... Não, mas é... Ué, eu vou dar aula quinta e sexta, presencial, só que lá não tem. Vai ter sim. Pessoal, está entendendo aí? Esse material, verifica lá que eu repeti o material hoje da semana passada, porque é um material que está lá, material de apoio das aulas do dia 30, do 8 e 6 do 9. É o mesmo material. Ele está acabando justamente com os instrumentos, tá? Dos direitos fundamentais. Verifica lá direitinho. Se eu não postei para vocês o pós-aula, foi porque eu não consegui no aula hoje. Mas amanhã eu posto. Alô, gente. Olha aqui, pegando o que está acontecendo. Parar de ver os estrangeiros. Não tem a mesma mania. Isso é a mesma coisa. Todo mundo assinou? Gente, tchau. Fala, Rogério. O que aconteceu com você? Você chegou atrasado hoje na minha aula, Rogério. Eu vi. Dois. Aí a minha vida virou um pouquinho de perna. Nossa, mas eu tô achando que vou até trancar o curso. Não. Deixa eu falar uma coisa que eu aprendi com uma grande amiga minha, que ela me ajudou muito. E você me escute com bastante cautela. Trabalho SUS. Trabalho SUS. Sabe? Estou passando por isso. E no final não era nada. Já vai começar, vai só pôr as línguas, vai ser por outro. Graças a Deus, eu fiz isso sempre. Vai atualizar o tempo. As receitas vão cair bastante.
Gente, eu estou por isso. Obrigado, Zé. Eu estou com vocês, conversar com vocês. Semana que vem a gente está juntinho. Tá bom? Acho. Tchau. Lá no ano que vem eles não rolaram nada? E uma mãe não comprou. Você coloca. Pegou a prestação de 4%. E ela deu a você tem que pagar. Vou apresentar a vocês as minhas cachorrinhas. A cadelinha número 1 é a Flor. A Flor, que a gente está usando.